É, porque os caras tá me dando tiro, viado. É um puto, é? Tô procurado, pai. Tô no pet shop aqui, cara. Melhorar esse teu carro, o que você faz? Vamos esperar passar os 10 minutos. Desce do carro, desce. Ai, cara. Desce. Não sei se eu vou descer embaixo pra mim guardar minha espanha, tá? Até era não tinha nem alguém aqui, ó. Tá bom. Esse carro aqui, bota, guarda. Aqui, bota o corpo aqui. Aí. Meu Deus, todo dia isso. Afasta aí, rapaziada. Bora, Vai, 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 vai,